Será que não já passou do tempo do Ministério Público, da Polícia Federal, da Delegacia de Combate e Repressão ao Crime Organizado, compreenderam, irmãos, da própria Justiça, exercerem os seus efetivos papéis? Porque para isso são constituídos, para isso são pagos. Você lembra-se do juiz Abner Apolinário, que teve que sair dessa igreja e estar na Igreja Batista, sendo ele filho do pastor José Amaro da Silva? E quer Então, dizer, o que dizer mais? Nada. Absolutamente nada. Hoje são 5 de julho de 2024. Essa fotografia que vocês viram aí é ele. É a fotografia dele, como foi achado no meio do mato por seus familiares depois de procurado pelo segundo dia do seu desaparecimento. Umas outras fotografias, irmãos, é impossível postar aqui. De outra sorte, você seria grandemente impactado, não somente agora, mas por toda a sua vida. Isso é, se você tem sensibilidade, se você tem sede de justiça. Então, você seria deveras demasiadamente impactada ou impactado, o que me faz deixar de publicar aqui. Eu trago na íntegra um vídeo aqui, dentre dois ou três que já publiquei, e vocês assistam aí, irmãos, por gentileza, na íntegra, esse drama, essa violência. Deixa eu lhe dizer uma coisa: pirotecnia, congressos. Eventos e mais eventos, luzes, câmeras, Estados Unidos, Flórida, Carolina do Norte, Caruaru, compreenderam, irmãos? Afagos efusivos, o homem de Deus, o anjo da igreja. Eu quero que eu já publiquei aqui, que você lembre-se, antes de ouvir esses relatos na íntegra, eu quero que você lembre-se aqui de Tio Cabral. Tio Cabral, aquele que tem um programa na rádio. Eu quero que vocês lembrem-se aqui de Almeida. Eu quero que vocês lembrem-se aqui do presbítero de Alianças, que morreu, não é? Pelas suas próprias mãos. Compreenderam, irmãos? Eu quero que vocês lembrem-se aqui um que está bem fresquinho. Não morreu, mas por certo, nesses dias tem uma depressão. O Natanael Balé. Então, você que vem aqui dizer que não é para denunciar, você que vem aqui dizer que não é para julgar. Olha, sabia que você está cometendo uma gravíssima injustiça com essas pessoas e outras? Então, irmãos, por gentileza, assistam essa reprise na íntegra. Meu pai foi totalmente abandonado, irmão, em todos os sentidos, espiritualmente. Em todos os sentidos. Não, o suporte que tivemos. Meu pai não tinha um plano de saúde, ele não tinha. E foram amigos e parentes, não evangélicos, que chegaram com tudo, meu irmão. Com tudo, assim, que a gente precisava no momento. Foram que chegaram, porque a igreja não deu suporte algum. E até hoje. Fomos procurar meu pai. O meu pai só foi encontrado, irmãos, no dia 9, ele desapareceu dia 8, no dia 9, às 3h40 da tarde. O meu pai faleceu, o laudo deu desidratação, ou seja, meu pai morreu de sede. Meu pai morreu de fome. Quando encontraram ele estava deitado de bruços, com a face no chão. E, irmãos, eu sei que quando ele caiu ali, ele já não tinha mais força para levantar. Mas quando me disseram isso, a forma como ele foi encontrado, eu lembrei de tantas e tantas vezes que eu acordava de madrugada e via meu pai deitado no chão do quarto dele, porque já não aguentava orar mais de joelhos. Ele deitava no chão e orava a Deus. E é isso. Eu peço a todos que me desculpem. Porque só quem passou e viu o sofrimento dele é que sabe o quanto dói. Irmãos, eu vou trazer um relato
de uma filha de um obreiro, obreiro que foi abandonado por essa gestão no fim da vida, doente, sem recursos, maltratado, desprezado, abandonado, humilhado, injustiçado. Vejam a dor que parte o coração dessa filha. Se você é dizimista, ou mesmo que não seja, e vem aqui às vezes me criticar, a mim e a tantos outros, dizer que eu estou perseguindo a direção da igreja, duas coisas: ou você é demente, omisso, ou você é crente e está a serviço de Satanás, do espírito do erro e do engano. Porque é impossível para todos aqueles que têm o Espírito Santo de Deus ouvirem um relato desse e não se comoverem, não clamarem por justiça. Olha, irmãos, e diante de tudo isso, uma vez você ouvindo, se você continuar acreditando nesse gestor mentiroso, explorador, você também não é crente e não tem o Espírito Santo de Deus. Eu publiquei esse vídeo, esse relato, em 2021, mas hoje, já essa hora da noite, mais de 23 horas, o Espírito Santo me tocou para que eu reprisasse esse vídeo. Até porque o canal cresceu muito de um tempo para cá e tem muitas pessoas que precisam conhecer a realidade dessa administração desviada, que em nome de Deus comete todo tipo de absurdo, de injustiça, de perseguição e de coisas horríveis. Irmãos, conforme a irmã vai relatando, eu quero que vocês prestem atenção, porque nós colocamos o dia a dia dessa gestão, riquezas sobre riquezas, patrimônio, tanto do gestor presidente, da sua família, como do primeiro secretário, imóveis caríssimos, luxuosos, tá entendendo, irmãos? Vivendo uma vida de luxos e regalias, ele aí, nos halls da justiça, fazendo caminho de roçado, pagando dois escritórios caríssimos de advocacia, mandando a filha para os Estados Unidos e o filho que lá já estava, compreenderam, irmãos? Então, diante, e essas aquisições, essas riquezas, todas elas concomitantemente com o sofrimento desse obreiro lá no Alto Sertão Nordestino, Sertão de Pernambuco. Se você, crente, ouve um relato desse e você continua defendendo esses desvios de conduta, você é um emissário de Satanás, fingido de crente dentro do povo de Deus. O irmão Newton, eu quero até mandar um abraço para você, irmão Newton, lá de Londres, ouviu esse relato. Ouvi o relato semelhante também do filho do presbítero Nelson, e ele ligou para cá duas vezes. Irmão Josué, eu me comovi, eu quero ajudar essa família. E passei o telefone deles, né, para o doutor Miguel interagiu, e eu não acompanhei, mas por certo, a ajuda chegou lá, a essa família, e você, crente, apoiando esses desmandos aqui, estamos mostrando aí desvio de dinheiro, dízimos e ofertas para campanhas eleitorais, para combustível, 7, 8, 16 mil em 2018. 16 mil reais por mês só para combustível para esse gestor presidente de sua família, e um obreiro morrendo de fome, passando necessidade, e mesmo quando morre não chega lá para ajudar, quem ajuda é os ímpios. Irmãos, assistam aí o relato, ouçam o relato e vejam o dia a dia dessa gestão. Se Jesus estivesse aqui, esse gestor já tinha voado no pau que nem tempero, sob açoites de azorragues, porque está vilipendiando, ultrajando a casa chamada casa de oração. Ouçam aí, irmãos, esse relato comovente. Toda a igreja tem presenciado a prosperidade que Deus deu ao trabalho ali em Lisboa. Missionário Joséildo, irmã Ana, onde está a Ana? Família, ali em Lisboa. Eu vou convidá-los aqui também para orar, porque eles vão continuar no campo missionário. Quando na escola bíblica eu falei que o pastor Joel estava levando meus filhos todos, é porque ele já vinha insistindo. E como eles sentiram o chamado de Deus, estão indo trabalhar com o pastor Joel Freire, a irmã Ana, na sua área. Vocês vão saber que ela tem formação, doutora, e vai atender uma atividade ministerial nos Estados Unidos, justamente na área dela. E o irmão Joséildo, do trabalho missionário, dirigindo igreja ali, naquele país. Boa tarde e a paz a todos. Eu sou Maria Aparecida Lopes de Santana, filha do presbítero José Nelson de Santana e de Ivonete Lopes de Santana, com quem foram casados há mais de 30 anos. E dessa união conceberam três filhos, que é a Ivane Lopes, o David Santana e eu. E eu estou aqui, irmãos, para falar um pouco da trajetória de meu pai, que infelizmente faleceu em 9/11/2018. Em 91, irmãos, o meu pai foi
consagrado a presbítero com ação pastoral. Isso porque ele recebeu um convite para pastorear a igreja de Itacuruba. Na época, ele foi consagrado pelo pastor José Leôncio. E essa consagração aconteceu em outubro de 91. Nossa família congregava aqui na cidade de Floresta, Pernambuco. Na época, o pastor era pastor Benaías Victor de Souza, falecido. Em 92, início de 92, toda a nossa família parte para Itacuruba, onde meu pai começou a congregar lá com ação pastoral, presbítero com ação pastoral. Chegando lá, irmãos, meu pai passou a receber uma ajuda de custo, onde era um valor inferior a um salário mínimo. Ele sempre recebia metade de um salário mínimo. Quando em 2007, na época, o pastor daqui de Floresta era o pastor Barbosa. E o pastor Barbosa preparou uma ata onde dizia que a partir daquele momento, meu pai ia passar a receber um salário mínimo. Meu pai assinou essa ata, mas infelizmente isso não chegou a acontecer. O meu pai assinava sempre os recibos, que recebia um valor de um salário mínimo, porém ele sempre recebia inferior a esse dinheiro. Sempre recebia inferior a esse dinheiro. Quando foi, irmãos, em 2015, 23 anos depois de meu pai estar pastoreando aquela igreja, chega o pastor Luiz Gomes, pastor da cidade de Floresta, chega para meu pai e pergunta onde meu pai gostaria que a igreja construísse uma casa para ele, porque já estava no tempo, meu pai já estava tempo demais lá, naquela cidade, e que ele estava em tempo de descansar. O meu pai tomou um choque com relação a isso, irmãos, porque o meu pai toda a vida, eu conheci o meu pai trabalhando por amor. Meu pai, meus irmãos, nunca teve um carro com dinheiro da igreja. Nunca possui um carro com dinheiro da igreja. O que meu pai tinha era uma bicicleta. Meu pai possuía uma bicicleta. E, irmãos, mesmo sendo um choque para ele, meu pai sempre foi um homem temente. E meu pai disse, o que é que vai ser de mim, pastor Luiz? Ele disse, não se preocupe, eu tenho carta branca do pastor presidente. Ele me deu carta branca e ele me disse, só mandou perguntar onde era que o senhor queria uma casa para o senhor, para que o senhor continuasse. O senhor vai ficar congregando, mas o senhor agora vai descansar. Vai descansar e a igreja vai lhe dar um salário mínimo até o senhor se aposentar. E meu pai, nós somos do interior, morávamos, antes de vir para a Floresta, morávamos em um sítio, na casa de minha avó materna. E nesse sítio, meu pai só tinha um pedacinho de terra, mas não tinha casa lá. E o sonho dele, quando se aposentasse, era justamente ir para lá. E ele disse, não, pastor, se há sim, então tudo bem, o senhor faz a casa lá no meu terreninho, lá no meu sítiozinho, que na época nem tinha nada, o senhor faz a casa lá, e a gente vai. Aí ele disse, mas vocês vão precisar sair daqui. E aí, meu pai, sem entender nada, disse, a gente vai para onde? Ele disse, olha, vamos fazer o seguinte, vocês vão para a Floresta, chega lá, a gente e a igreja vai alugar uma casa para vocês e vai lhe dar em mãos um salário mínimo para que vocês se manterem. E enquanto a casa do sítio, a casinha de vocês, vai ser levantada. E de imediato, meu pai e minha mãe, os filhos todos já estavam casados, meu pai e minha mãe vieram para a cidade de Floresta. Eu já estava residindo aqui e eles vieram. E o que foi que aconteceu, irmãos, quando eles chegaram aqui, na cidade de Floresta? O meu pai passou a receber, novamente, menos da metade de um do salário que disseram que iam pagar. Por quê? O salário livre que o pastor prometeu para eles, quando ele chegava na igreja para receber, tiravam logo lá. O dinheiro do aluguel, o dinheiro
da água, o dinheiro da energia. E meu pai, mesmo sabendo que o acordo não era aquele, sempre calado, sempre entregando as coisas a Deus, nunca permitia que os filhos tomassem alguma atitude, nem mesmo que fosse conversar com o pastor, e ele sempre calado, sempre aceitando. E o que foi difícil para meu pai? O difícil para meu pai foi que, irmãos, além de tirarem ele da forma como tiraram, passaram a diminuir a questão de meu pai gostava, meu pai até de uma oração ele gostava de fazer. E até isso começaram a privar o meu pai. E aquilo ele foi se sentindo amargurado, aquilo foi mexendo com ele, porque ele aguentava tudo calado, ele chegava, sentava lá no púlpito com os irmãos, todos eles tinham uma oportunidade, menos o meu pai. E isso ele foi tirando aos poucos dele, foram tirando aos poucos dele, mesmo assim ele foi sentindo. Meu pai, quando viu que nem a casa estava sendo construída, que nem acordo tinha sido feito, e chegou um tempo, irmãos, aqui em Floresta, que os meus pais só não chegaram a passar necessidade, porque eu tirava da minha feira para levar para meus pais, porque o valorzinho, o valor que eles recebiam, não sei se era 350 que restava, era alguma coisa, um valor parecido. 350, no máximo R$ 400. E era a feira deles que, assim, por mais que fossem os dois, mas durava, não durava, na feirinha, o básico que durava metade de um mês. E depois da metade do mês, ele já não tinha mais nada em casa. Então, eu dividia da minha feira, estava sempre mandando para lá, e chegou um tempo assim que já estava uma situação muito precária, que eu cheguei, me dirigi, fui até a igreja e falei com o pastor Luiz Gomes: pastor Luiz, a situação de meu pai e minha mãe não está boa. Eu cheguei lá, tinha mal uma água na geladeira, não tinha um ovo para fritar. E, irmãos, ele falou com o tesoureiro, e eles arrecadaram dos irmãos. Os irmãos fizeram uma doação, isso aconteceu, essa doação, umas duas vezes da igreja, só do básico, de feijão, de arroz, o básico mesmo. Mas, como meus pais já estavam na idade, irmãos, assim, que precisava de uma sopa, não tinha uma verdura para fazer uma sopa, não tinha uma fruta para fazer um suco. Isso, assim, começou a mexer muito com a gente e começou a abalar as estruturas emocionais do meu pai. Eu lembro que um dia minha mãe ligou para mim, apavorada, que meu pai não estava bem. Eu cheguei lá, meu pai disse que já estava, do dia anterior, estava com uma dor muito forte na nuca. E realmente estava muito irritada a nuca dele, uns nódulos na cabeça, e estava sentindo essa dor, e essa dor não parava. De imediato levei ele, e meu pai começou a se levar ele a um médico, um amigo da família. E meu pai, ele começou a ter uns surtos de falta de memória. Ele não lembrava, estava lembrando de muita coisa, não. E eu passei, de imediato passei isso para o médico, e o médico pediu uns exames, que estava suspeita de Alzheimer, mas na época os exames não deram negativo para Alzheimer. E o médico falou: ele está tendo teve alguma crise emocional, está passando por alguns problemas, eu disse: está sim, ele está passando, ele passou por uma crise emocional, a situação dele não está boa. Ele disse: então, é devido a isso. Aí passou uns calmantes, um ansiolítico, para que ele amenizasse a situação dele. Só, irmãos, que na medida que ia, só foi se agravando e... De uma outra consulta, de uma outra crise que ele teve, de uma outra consulta, foi levado novamente ao médico e ele passou uns medicamentos mais fortes. A gente tentou pegar pelo SUS, o SUS não tinha essas medicações e não estávamos sem condições, nenhum dos três filhos dele sem condições, que era um valor um pouco alto. E a gente foi nos juntamos e fomos até a casa do pastor Luiz, meu pai e meus dois irmãos e eu. Chegamos lá, passamos a situação: pastor, a situação do meu pai não está bem. O meu pai, relatamos tudo, irmão, todo o sofrimento. E o pastor simplesmente virou para a gente e disse que a igreja não tinha condições de dar aquela medicação ao meu pai. Que como é que se diz? Que o que eles já estavam fazendo era o suficiente.
Irmão, aquele foi muito duro para isso. Muito duro, assim. Muito duro para a gente. Não, desculpem. Isso foi muito duro. Recebemos meu pai estar ali sentado. Para ele, a quem estava ali sentado diante dele era um homem de Deus. Era um pastor porque ele tinha muito respeito. Pastor Luiz Gomes. E ter que ouvir aquilo ali, ele só abaixou a cabeça. Eu e meus irmãos, assim, meu irmão principalmente, não aguentou. E disse que só sairia dali com as medicações do meu pai. E meu pai sempre pedindo calma pra gente, sempre nos orientando a desistir, a aceitar a situação. E ele, o pastor civil, meio que pressionado, e pediu para que o tesoureiro, ele ligou para o tesoureiro e pediu para que liberasse, e acho que ele foi foram três remédios na época e ele liberou de dois. O outro, eu lembro que eu e meus irmãos fizemos uma vaquinha na época e a gente comprou. E foi daí que meu pai começou a tomar remédios controlados. Isso já foi de 2015, já 2016. Irmãos, quando foi? 2017, 2000, antes de 2017, 2016, o pastor, esse pastor, que eu acabei de falar dele, ele é mandado para outra cidade. O pastor Luiz Gomes é mandado para outra cidade. E a casa de meu pai, nem sapata tinha. Quando o novo pastor chegou, o pastor Jean, que hoje é o atual pastor aqui da cidade de Floresta, o pastor Jean, ele chegou, irmãos, e a esperança do meu pai, a esperança de minha mãe era que as coisas melhorassem. Eles viviam de esperança. Viviam esperar em Deus, viviam de esperanças. E foi passado todo o caso de papai para ele, e ele se prontificou, disse que ia ajudar. Mas aí, irmãos, foi passando o tempo. Quando foi, depois de um ano que o pastor estava aqui, em 2017, o pastor Jean chega para meu pai e faz uma proposta. E diz, irmão, vamos fazer o seguinte. O irmão não tem como arrumar uma casinha lá no sítio do senhor, para o senhor ir com a irmã neta para lá e a gente usar esse dinheiro de aluguel, esse dinheiro de água, de luz que a igreja está disponibilizando aqui para o senhor, para a gente usar para construir a casa do senhor. E a minha mãe já incrédula, meio que incrédula das coisas, virou para o pastor e disse: isso não vai acontecer não, pastor. E ele disse: vai, irmã, agora vai. E o que foi que aconteceu, irmão? Minha mãe, como a família dela toda lá mora lá nesse sítio, ele cedeu uma casinha, irmão, que para meus pais. Só que a casinha não nem tinha energia elétrica e nem tinha água. Mesmo assim, meus pais pegaram todas as suas coisas e foram para esse sítio, ficar nessa casinha, nessas condições. Isso, meu pai já doente. E assim, antes deles irem para lá, a igreja começou a fazer doações, se sensibilizaram com a situação dos meus pais, e antes deles irem, já tinham começado a levantar a casa. Tinham começado a levantar a casa através de doações de alguns irmãos da igreja. E o pastor Jean pediu para ir lá, junto com alguns irmãos da igreja, para ir olhar a casa, fazer um orçamento para poder terminar. Eles terminaram essa casa. Quando chega lá, irmãos, o pastor Jean olha a casa. A casa tem uma sala, irmãos. É uma sala, três quartos pequeno, um banheiro e uma cozinha. A casa todinha se resume a isso. E o pastor chegou, estava meu irmão lá. O pastor chegou, o pastor Jean olhou para meu irmão e disse: não tinha necessidade de fazerem uma casa desse tamanho. Seus pais já estão na velhice. Um quarto, uma sala, uma cozinha, um banheiro já era suficiente para ele. Um cômodo já era suficiente para eles. Irmãos, agora, pense aí, irmãos, o quanto é difícil você ver um filho escutar isso assim. Ou seja, escutar isso de seus pais, assim, escutar isso assim, palavras dirigidas a seus pais dessa forma. Irmãos, foram muitas humilhações durante esses anos. Cada pastor que chegava, cada pastor que saía,
era uma humilhação, era uma piada. E ele simplesmente disse isso. E meu irmão virou para ele e ainda disse assim: Pastor, o senhor mora com sua esposa em um cômodo só? Não, mas porque eu tenho família, eles só são os dois. Ele disse: Não, pastor, eles têm família, sim. A família está sempre presente com eles. E meu pai, isso aqui é o mínimo que meu pai merece, pelo tempo que ele passou trabalhando na obra. É o mínimo. E o pastor saiu de lá insatisfeito e começou a falar para a gente, todas as vezes que não foi só uma vez, e fomos falar com ele. Foram 3, 4 vezes, e ele e o pastor, em várias das conversas, o pastor sempre deixava claro: olha, a igreja está dando doações para terminar a casa de seu pai, mas vocês fiquem certos que a igreja está fazendo um favor. A igreja não tem responsabilidade com seu pai. Ela só está apenas fazendo um favor. E através também, irmãos, de doações, a igreja começou a pagar o INSS de meu pai, porque uma das coisas que eles mais se interessaram foram essa, porque queriam que meu pai se aposentasse o mais rápido possível pelo INSS para eles se livrar. Era essa. E a relação à casa foi puxando, e a gente atrás, a gente mandando recado. E enquanto isso, meu pai e minha mãe vivendo nessa casinha cedida pelo irmão dela, nessa situação. Nessa situação, e meu irmão começou a levar, que meu irmão também foi embora para lá. Ele trabalhou um tempo na prefeitura de Itacuruba e juntou um dinheirinho quando saiu de lá e comprou um pedacinho também de terra com uma casinha. E foi morar lá próximo a meus pais, com a esposa e seus filhos. E meu irmão começou a levar meu pai para fazer tratamento em Carnaubeira da Penha, a Serra Talhada. Foi quando, depois de quase 2 anos, meu pai foi diagnosticado com Alzheimer. E assim, a luta, irmão, começou foi aí. Meus pais, meu irmão morava, não morava tão perto, morava um pouco distante. E meus pais passaram a viver ainda pior do que o que ele estava. Devido à doença de meu pai, ele conseguiu um auxílio doença pelo INSS. Pronto. A igreja de imediato, o primeiro auxílio que o papai recebeu, primeiro mês, a igreja já tirou o que estava ajudando. Já tirou esse dinheiro que estava ajudando. Eles davam não chegava também, nunca chegou um salário mínimo, e o pouco que dava, a igreja tirou essa ajuda, porque meu pai já estava recebendo esse auxílio. E, irmãos, foi luta porque o meu pai tinha o dinheiro, dava mal para comprar a medicação dele, não que era muito caro as medicações. Quem tem Alzheimer, quem tem alguém da família com Alzheimer sabe. O quanto é trabalhoso, dificultoso, e estava minha mãe sozinha com o meu pai lá. Eu não podia ir por conta do meu emprego aqui na cidade de Floresta, minha irmã também não podia, e estava meu irmão lá dando uma ajuda. E vejam só, meu pai já estava com 1 ano, estava já com mais de ano que ele estava lá nesse sítio. A igreja parou de dar todo o suporte. Todo o suporte necessário. Minha irmã chegou a pedir ao pastor Jean para que pelo menos uma vez por mês algum irmão fosse fazer uma visita a eles, porque meus pais já não ceavam mais. O que meus pais já minha gente meus pais já não sabiam mais, assim, o que era nem participar mais do corpo de Cristo, que é a ceia. E o pastor simplesmente virou para ela e disse que não era responsabilidade dele, era responsabilidade porque onde papai estava pertencia ao campo lá de Mirandiba, era o pastor de Mirandiba quem tinha que dar esse suporte. E eu disse: Mas pastor, independente, uma vez por mês não custava nada um irmão ir lá, louvar junto com eles. Não, não é responsabilidade minha, é do pastor. Eu vou ligar para ele lá para ele ficar dando esse suporte. Pronto, irmãos, até isso tirado de meus pais. Sabe quando foi que apareceu um pastor lá, meu irmão? Foi no dia do sepultamento de meu pai. Foi quando apareceu esse pastor de Mirandiba. Foi unicamente nesse dia. Meu pai, irmão, com essa doença, tinha umas crises, que às vezes ele saía de casa sem minha mãe ver, ela cuidando,
em alguma coisinha, assim, dentro de casa, deixava ele deitado na rede e ele saía que ela nem percebia. A maioria das vezes ele saía e ia para lá, direto para o sítio da rocinha dele, ia deitar numa caminha que minha mãe armou lá, na casa mal acabada, que estava pela metade, a casa, não, já estava coberta, a casa já coberta, meu pai passava a tarde todinha deitado lá e depois meu irmão trazia ele para casa. E nisso, irmão, a casa já levantada, estava indo às doações dos irmãos, e ficou a sala sem a sala descoberta, sem cobrir. E eu fui perguntar ao pastor por quê. A sala não foi coberta. E ele disse que na sala não ia, não era responsabilidade da igreja, porque meu pai tinha falo que aquela sala era para cultuar. Ele ia usar a sala para cultuar. E eu disse, sim, mas o que é que tem a ver? Porque, que eu saiba, na minha casa eu posso cultuar na sala, eu posso cultuar no quarto, eu posso cultuar aonde eu quiser, mas o porquê? Ele disse que não, porque como o papai ia destinar essa sala a fazer uma congregação, não cabia a igreja ter que construir esse salão para papai congregar. Eu disse, mas pastor, ali não é um salão. Um salão a gente constrói fora a parte. E ali é uma sala, tá lá a sala que dá diretamente para os quartos, uma cozinha, ele irredutível. E até hoje, irmão, até essa data, a data de hoje da qual eu estou falando, tá lá a casa levantada e a sala descoberta. Porém, faltando todo acabamento. E meu pai, numa das crises que ele teve de sair, sem minha mãe perceber, numa quinta-feira, dia 8, à tardinha, ele saiu, sem minha mãe perceber, minha mãe tinha acabado de dar um banho nele, ele saiu de casa e se perdeu no mato, se perdeu e por mais, e fomos, meu irmão de imediato avisou, a minha irmã, que minha irmã me avisou, e de imediato reunimos pessoas, fomos procurar meu pai. O meu pai só foi encontrado, irmãos, no dia 9, ele desapareceu dia 8, no dia 9, às 3h40 da tarde. O meu pai faleceu, o laudo deu desidratação, ou seja, meu pai morreu de sede. Meu pai morreu de fome. Quando encontraram ele, ele estava deitado de bruços, com a face no chão. E, irmãos, eu sei que quando ele caiu ali, ele já não tinha mais força para levantar. Mas quando me disseram isso, a forma como ele foi encontrado, eu lembrei de tantas e tantas vezes que eu acordava de madrugada e via meu pai deitado no chão do quarto dele. Porque já não aguentava orar mais de joelhos. Ele deitava no chão e orava a Deus. E é isso. Eu peço a todos que me desculpem. Porque só quem passou e viu o sofrimento dele é que sabe o quanto dói. E quando meu pai faleceu, irmãos, nenhuma ligação, nenhuma ligação. Meus pais receberam, minha mãe, meus pais não, me perdoe, de uma ligação, meus irmãos, nem a minha mãe, nem a gente não recebeu. Pastor de Floresta não apareceu, dirigente, irmão nenhum. Até hoje, irmão, nenhuma ligação. Nem para perguntar como é que está a minha mãe, nem para perguntar como é que está a família. Meu pai foi totalmente abandonado, irmão, em todos os sentidos, espiritualmente. Em todos os sentidos. Não, o suporte que tivemos. Meu pai não tinha um plano de saúde, ele não tinha. E foram amigos e parentes, não evangélicos, que chegaram com tudo, meu irmão. Com tudo, assim, que a gente precisava no momento. Foram que chegaram, porque a igreja não deu suporte algum. E até hoje. E hoje, eu trabalho como auxiliar de serviços gerais em uma escola, moro de casa alugada. Minha irmã reside ainda na cidade de Itacuruba com suas filhas. Moro numa casinha que ela conseguiu, uma casa pelo governo, do programa Minha Casa Minha Vida, uma casinha, parece um kitnetzinho, mas é dela, graças a Deus. E meu irmão tem essa casinha no sítio, porém é desempregado, só quem trabalha é a esposa dele, lá em Carnaubeira da Penha. E a minha mãe ainda está na peleja, meu irmão, meus irmãos, está na peleja para
se aposentar como viúva. E é isso. A luta do meu pai, infelizmente, meu pai não realizou o sonho dele. Ele, enquanto um sã, ele ainda plantou as fruteiras no seu terreno, e o sonho dele era viver da agricultura e viver em paz no seu cantinho. Porém, meu pai sofreu até o último momento, meus irmãos. Até o último momento. Então, crente, a partir de hoje, se diante de mais esse relato, olha, foi com Almeida, foi com Tio Cabral, com o presbítero Nelson, com tantos e tantos outros, se você continua apoiando esses desvios, eu vou repetir aqui, você é um emissário, um mensageiro do Satanás. Você não tem nada de crente. Por quê? A Bíblia diz que o crente que teme a Deus não folga com a injustiça. Ele se sente incomodado diante da opressão, diante da perseguição. E se você continua dando razão a essa família que está aí desviada, gerindo essa igreja em benefício próprio, você faz parte do joio. E eu digo biblicamente, você é mais um que está sendo usado para apoiar o espírito do erro e do engano. Irmãos, que Deus em Cristo vos abençoe. E amanhã, mais uma vez, eu estarei publicando aqui as dificuldades da irmã Mísia, missionária lá em Guiné-Bissau, na África. E vejam o tratamento que esses homens dão quando ela chega aqui na ceia. Que Deus em Cristo te abençoe, em nome de Jesus. Sem palavras, sem mais explicações, a situação é essa. Você que é omisso, você que nos critica, não somente a mim, como o reverendo Raffner publicou esse mesmo assunto sem a fotografia essa semana e até foi ameaçado. Irmãos, onde é que a gente está vivendo? Será que não já passou do tempo do Ministério Público, da Polícia Federal, da Delegacia de Combate e Repressão ao Crime Organizado, compreenderam, irmãos, da própria justiça exercerem os seus efetivos papéis, porque para isso são constituídos, para isso são pagos. Você lembra-se do juiz Abner Apolinário, que teve que sair dessa igreja e está na Igreja Batista, sendo ele filho, sendo ele filho do pastor José Amaro da Silva? Então, o que dizer mais? Nada. Absolutamente nada.